Se você está procurando um teclado gamer acessível, de alta qualidade e que oferece ótimo desempenho para suas sessões de jogo, o Redragon Komara Kert Outemu Black é uma excelente escolha. O link para adquirir esse produto com desconto está fixado no primeiro comentário, então não deixe de conferir. Este teclado destaca-se pelo seu design compacto e robusto, com acabamento preto que combina com qualquer setup gamer. Sua iluminação RGB proporciona uma estética moderna e personalizável, criando um ambiente mais imersivo durante as partidas. A ergonomia do teclado é um ponto forte, com uma base antiderrapante que garante estabilidade mesmo nas jogatinas mais intensas, além de um tempo de resposta rápido que deixa suas ações na tela instantâneas, aumentando sua precisão. Um diferencial importante é a tecnologia anti-ghosting, que permite pressionar várias teclas simultaneamente sem falhas ou falhas de registro, ideal para jogos que exigem combinações complexas de comandos. Entre os pontos positivos, podemos destacar o excelente custo-benefício, a iluminação personalizável, a durabilidade das teclas Outemu e a resposta rápida. Por outro lado, um ponto negativo seria a ausência de teclas adicionais ou funções extras, o que pode ser uma limitação para quem busca mais recursos em um teclado. No geral, o Redragon Komara é uma opção confiável, resistente e com ótimo desempenho para quem quer aprimorar seu setup sem gastar uma fortuna.